E aí pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Tudo tranquilo? Tudo beleza? Então pessoal, convido mais uma vez a você estar se inscrevendo em nosso canal, estar fazendo parte do canal Oficina GTI e também da família GTI aí. Lembrando que todo dia a gente posta vídeo, porém não temos horário definido para estar postando nossos vídeos aqui no YouTube. Então, se você quiser ficar por dentro de tudo que está rolando no canal Oficina GTI, Clique onde está escrito inscreva-se, faça parte do canal e também da família GTI aí. E também não se esqueça de estar ativando o sininho de notificação para receber a notificação do momento exato que eu esteja postando nossos vídeos aqui no YouTube. Então, pessoal, hoje, graças a Deus, estamos aqui mais uma vez começando mais um vídeo para vocês. Espero que vocês gostem. Espero que vocês comentem, compartilhem e também deixe aquele like aí para nós, certo? Então, pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês um pouco de uma montagem do motor 49 cilindradas de mini moto, mini quadriciclo ou etc. Aí, certo? Para quem acompanha o canal, aí, ó, sabe que motor é esse, sabe o que a gente está fazendo e sabe o que a gente vai fazer aí. Então que nem eu sempre digo, quer se tornar um bom mecânico, se torne um bom lavador de peças aí. Muitas vezes as pessoas não têm condição de lavar peça e já quer ser mecânico. As pessoas às vezes querem uh, pular fase na vida e sempre é necessário a gente ter um entendimento e o um conhecimento. Numa montagem do motor desse ou qualquer motor é indispensável ele ser montado com uma higiene o um mais uh, higienizado possível, ou mais limpo possível, sem nada de areia. Para isso, a gente lava tudo, bota tudo no lugar que nem aqui estão os parafusos ali estão os parafusos limpinhos, e aí posteriormente a gente vem. Montando cada passo, aí já vi muito mecânico aí que trabalha com dois tempos, montando e lubrificando todas as peças, certo? Porém, na hora de lubrificar, pessoal, se o motor é dois tempos, ele tem que ser lubrificado com óleo dois tempos, aí, certo? Se a gente lubrificar com outro óleo comum, óleo comum, a partir do momento que ele entra em contato com o combustível. Ele não lubrifica, ele é eliminado das peças aí. Consequentemente, a hora que der a primeira funcionada no motor, que é a hora crucial de qualquer motor a primeira funcionada, tem que estar sempre bem lubrificado, ele vai trabalhar seco aí. Então lubrifique tudo com óleo dois tempos nesse caso porque o motor é dois tempos, já foi efetuado as devidas manutenções, as devida limpeza, os anéis do motorzinho ele tem posicionamento todo dois tempos, ele tem trava que faz o travamento dos anéis, certo? Não tem como montar ele virado, é só uma posição. Esse pistão, como eu mencionei no outro vídeo, ele está arriscado, porém a gente deu uma limpada nele, uma descarbonizada nele, e aqui é onde que funciona a descarbonização, isso é uma descarbonização, isso eu acredito que funcione. Aqueles produtos que o pessoal costuma vender aí para tirar o dinheiro dos menos entendidos, é uma coisa que não funciona aí. Na mecânica também existe muito macete pessoal. Às vezes, cada mecânico monta de um jeito, cada mecânico tem um jeito de montar aí, certo? Então, o que é que acontece? Já estão devidamente lubrificados os rolamentos do virabrequim, certo? Todos os rolamentos estão lubrificados, os retentores também nesse caso, que eu já estou montando junto, também já estão lubrificados aí. Certo? Então agora é só a gente efetuar a montagem aí de cada uma a parte aí. Muito cuidado também no montar os lados que nem eu mencionei do ViraBrequim. Para quem não conhece, marque o lado aí para ter certeza que está montando na ponta correta. As duas pontas são cônicas semelhantes, porém tem posição para montar aí. Então, pessoal, a montagem do virabrequim basicamente não tem nenhuma coisa que seja difícil aí. Lubrifique tudo, monte as tampas, as tampas tem que estar todas elas conjunta, certo? Para ser montado. Existe os guia que encaixa aqui para fazer o fechamento da tampa, certo? é uh, muito importante também, pessoal. Na hora que for montar que nem o retentor aqui ó que já está aqui, lubrificar o retentor. Pois às vezes trabalha seco aí acaba fritando o retentorzinho, diminuindo a vida útil dele aí. Após alinhar tudo aqui, fazer o fechamento com os quatro parafusos, e já mostro o seguinte para vocês. Então pessoal, antes de parafusar, certifique-se que o motor está livre ali, ó, certo? Tem que estar tá soltinho Agora vamos colocar os quatro parafusinhos E após apertado ele Também ele tem que ficar livrezinho Livrezinho Tá, pessoal, depois de parafusado ele ó, A gente vai vir com o volante Certo? O volante a gente vai colocar ele ó. Vamos colocar o parafusinho Somente para travar ele nesse momento Ali vai um parafusinho M6 Chave 10 milímetros aí. Vamos só colocar o parafusinho somente para encostar ele aqui. E vamos ver se ele tá soltinho ou não. Ó, tá soltinho, soltinho. Na dúvida, baixe o pistão para baixo. Todo ele, ó. E levante. Ele tem que girar solto. O motor ele não pode ficar preso aí, ó. Entendeu? Então, agora a gente vai montar o pistão no cilindro aí. Também vamos lubrificar esse cilindro aqui dentro para ele não trabalhar a primeira funcionada seco aí. Certo? Bem lubrificadinho. Agora vamos preparar ali para nós montar o cilindro. Então, pessoal, certifique-se que o pistão e os anéis estão devidamente colocados da forma correta os anéis na posição correta e agora venha com o cilindro aí a gente já colocou a junta no lugar e agora vamos colocar o cilindro aí que que acontece antes que alguém vá comentar do arranhão do pistão lembrando que isso aqui é um motor usado Porém, esse arranhão aqui não vai influenciar em nada em desempenho ou partida. O cilindro está bom, o cilindro não está arriscado. E depois eu vou mostrar ele funcionando para vocês ver aí. Vamos fazer aquela partidinha básica, né? Que todo mundo já conhece aí no, no canal. Vamos deixar para ligar junto com vocês aí. Para vocês poderem ver como que fica aí cada serviço da oficina GTI aí, certo? E também, pessoal, a gente faz assim, porque às vezes o pessoal e acaba condenando peça aí desnecessário, né? E bota coisa nova aí e mesmo assim eles não ficam bom de partida aí. Às vezes é só a forma que está sendo feita aqui, certo? Aqui eu vou tirar um, um coisinha da junta aqui Que pode me dar problema lá na frente Agora é só a gente apertar os quatro parafusos Que vai aqui Dois desse lado E dois do lado de lá, né? Ó, aperta esses dois Esse é o segundo, né? E no outro lado tem mais dois aqui também, certo? Após isso, é só a gente colocar a parte de embreagem no motor e já vai estar montado aí, né? Aperto, aperte o suficiente, não aperte demais, aperte para encostar e dar um aperto. Normalmente, que nem eu digo, sempre no aperto que vocês tiraram, é mais ou menos o que tem que ser certo assim vai ficar filé o motor de vocês aí então eu vou terminar de apertar aqui já mostro a sequência Então tá, pessoal tá aí ó tá montado já tá com a embreagem no lugar certo soltinho o motor ó. vamos só terminar de apertar os parafusos para o vídeo não ficar muito grande dá um, um aperto geral nele né então pessoal a princípio é isso aí ó certo? Então esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou deixa o like para nós. Comente e compartilhe. Aqui também só falta depois botar as palhetas de torque pessoal. E aí já fazer funcionar o bicho aí para nós ver. Se vai bombar ou não vai bombar. Né? Então acompanhe os próximos vídeos que virão. Do motorzinho do Mini 45. Certo? Então esse foi mais um vídeo. Mais uma vez. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, comente, compartilhe. Tenham todos uma boa noite aí. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e fui!